Mais um dia que bom vou responder a uma perguntinha que você tem aí, que você tem andado a pensar, a pensar, a pensar. Ai, eu gostava tanto de falar com a Maria Helena se ela respondesse a esta questão. Então vamos lá, penso lá na sua pergunta, já pensou? Vou tirar uma cartinha, vamos lá ver que cartinha é que saiu. Saiu o Cavaleiro de Paus, que significa lutar pelos seus sonhos. Lute pelos seus sonhos, dê o seu melhor, você vai conseguir, mas tem que dar mesmo o seu melhor. Não é só pensar, não fica a pensar, ah, as coisas vão correr bem, vão correr bem. Vão correr bem quando nós pensamos que vão correr bem, que fazemos também o nosso melhor. Vá, força, lute pelos seus ideais que você consegue. Vá, um beijinho muito grande. Força, meu anjo. Mais um dia, mais um dia. Vamos lá, mais uma perguntinha. Mais uma perguntinha. Agora é para o amor. Você está aí com aquela situação. Ai, será que essa pessoa gosta de mim? Será que isto vai correr bem? Sabe que carta é que me saiu? O sol. Realização, sucesso, triunfo. Vai correr muito bem. Avance com essa relação, porque vai dar certo. Um beijinho muito, muito grande. E sabe uma coisa? Eu gosto muito de si. Olá, olá. Vou responder a mais uma perguntinha hoje, está bem? Então vá, pense lá na sua pergunta. Já pensou? Tem andado sem dormir, foi? É uma preocupação muito grande, já tem aqui. Há muitos anos essa preocupação. Então vou tirar aqui uma cartinha e vou responder a essa preocupação através do tarot. Vamos ver o que é que saiu. Saiu o julgamento, que significa novo ciclo de vida. Você está a encerrar um ciclo, todos os ciclos se fecham, portanto, este está-se a fechar, está-se a encerrar e você vai entrar num novo ciclo de vida. Portanto, deixe ir, deixe partir e abra só o novo. E perdoa a si próprio e aos outros. Porque é através do perdão que você se liberta para um novo ciclo de vida. Deixe ir, já passou. Mais uma perguntinha? Quer? Então vá, atenção. Pense na pergunta que eu vou responder. Vamos lá. Então, hoje qual é a resposta? Saiu-lhe o oito de paus, que significa controle e solução. Portanto, você tem que se controlar para que esta situação que está a atravessar tenha solução. Se não se controlar, as coisas vão se descontrolar e vão ainda piorar. Portanto, controle, respire fundo, acredite em si, dê o seu melhor e isto vai se resolver, mas com calma e serenidade, está bem?